agora, vamos fazer o melhor filme de guerra da história! É isso aí. Por que tanta obsessão com esse mapa? Porque estamos cansados de seguir você agindo como se fosse um tipo de homem GPS. Já chega! Estamos perdidos, estamos mais do que perdidos, cara! Diga a ele, McCluskey, diga aí onde a gente está. Oh, raça complicada. Hã? O que você falou da minha raça? Como assim a sua raça? Hã? Não.